Emocionado? Um pouco. Segurança? Tem que ser, né? Vai ser tudo documentado. Tudo registrado, testemunha. Se der algum problema, tá gravado. Ó, parabéns. Valeu. Essa aí que tá indo lá pra São Valentim, aí, ó. Não, é mais bonito do que eu. Com certeza. Do que nós três, né? Que nós três. Que cachorro do Borba de Halley. Tá contente agora? Não, se lá com peso, né? Boca. Tá, falou. Valeu. Falou, vamos. Que cachorro! XL Sposter 1200. Agora pra tu pegar corredor vai ser um pouco mais complicado, né? E olha a HD aí, ó. Que massa. É por isso que eu gosto de rodar. Olha isso, galera. E o Emerson nem deve estar faceiro. Harley nova. Chegamos. Ah, tu veio bem, homem? Cara, eu apanhei lá na cidade. Depois eu peguei o jeito, mas uma coisa que me disseram, ele esquenta mesmo essa aqui. Tá, o motorzão, ele esquenta? Ela esquenta. Não tem? É, refrigeração a ar, né? Sim. Tá, mano. Vamos encerar aqui. Tá, só cumprimentar pra encerar. Valeu. Valeu.